Casa Diniz, o supermercado completo para você. Dá só uma olhada que você encontra tudo para mercearia, tem açougue, tem padaria, tem feirinha, tem rotisseria, tudo em um só local. Você faz a sua compra completinha e aproveita as promoções. Por exemplo, na segunda tem hortifruti e frango, na terça, hortifruti e suíno, na quarta, quarta bovina, na quinta, quinta do peixe, sexta, frios e fatiados, tudo na promoção. E se você tem a sua empresa, quer fazer aquela encomenda de cesta básica, o pessoal monta pra você e o preço é especial. E olha, tem salgadinhos também aqui pro seu happy hour ou pra você encomendar pra sua festa. Coxinha, risole, empada, folhados, deliciosos. E o preço? Super especial. Salgado frito, R$129,90. Salgado assado, R$134,50. Venha, Casa Diniz, Rua Almirante Barroso, 920. Supermercado completo pra você.